Hoje a nossa equipe vai contar um caso inusitado de uma vítima e o vizinho. Segundo ela, esse vizinho já vinha mexendo com ela há bastante tempo. E de repente ele decidiu pular o muro, entrar no quarto da vítima sem camisa e portando uma peixeira. A vítima, quando se deparou com toda aquela situação, ficou assustada. E o vizinho taradão pediu para que ela ficasse em silêncio. Jogou ela em cima da cama, houve uma luta corporal. Só que a vítima conseguiu sair das garras, né, desse autor no momento em que a faca caiu no chão. Ela correu e pediu socorro. Como se não bastasse toda essa atrocidade, durante o depoimento aqui na delegacia, o vizinho taradão disse para a delegada que a peixeira era apenas um detalhe para mostrar o seu amor para a vítima. Esse caso chegou até a Polícia Civil através de um registro de ocorrência da vítima, né, que acionou a Polícia Militar no dia 13 desse mês. A polícia chegou a ir até o local, mas o autor já tinha fugido. E a vítima relata que são vizinhos, o autor é vizinho, e já importunava, fazia piadinhas com cunho sexual com ela e com outras meninas do bairro, né? E aí, na data do dia 13, ela estava na casa de uma amiga jogando. Quando retornou para sua casa, já estava deitada na cama, escutou um barulho, pensou que fosse uma irmã, chamou pelo nome da irmã, mas quando ela se deparou com a pessoa, era o autor, né? Com uma faca, tipo, do tipo peixeira, que veio para tentar estuprá-la, né? A vítima, muito corajosa, reagiu, entrou em luta corporal com o autor e conseguiu tirar a faca caiu no chão, começou a gritar, então ele correu. Nesse dia, a polícia não chegou a localizá-lo, né? Então iniciamos as investigações, representamos pela prisão preventiva e foi cumprida na data de hoje. No interrogatório dele, ele confessa ter ido, pulado o muro da casa da vítima, entrou na residência dela, portando essa faca, mas afirma, e curiosamente, que foi lá para se declarar para ela. Imagina o susto dessa vítima, né? Muito medo, ela relatou que ficou com muito medo, né? E foi muito corajosa de conseguir ali entrar em luta corporal. Sabemos que o conselho é sempre para não reagir, principalmente em crimes patrimoniais, onde o bem jurídico não é maior do que a vida, né? Mas nesse caso, eu acredito que ela foi muito corajosa, pois a dignidade sexual é um bem tão ou mais valioso que a própria vida. E pedimos que, caso haja alguma vítima, que venha até a delegacia, que faça a denúncia. As investigações vão continuar. Estamos aqui à disposição para atender prontamente e o mais rápido possível esclarecer esse caso.